foi uma história. Eu na verdade, eu estava nessa época, eu estava no Havaí, eu fui passar um mês no Havaí, foi a minha primeira viagem para o Havaí, foi em 1977. E quando eu estava lá, eu não sei porquê, essas coisas não têm explicação. Eu comprei uma coisa que eu jamais compraria, hoje assim, não vejo utilidade praticamente nenhuma para mim, que é uma bússola de mão. Não sei porquê eu comprei aquela parada lá. E quando eu cheguei aqui, eu queria continuar pegando onda boa, uma das grandes. E a gente tem um problema muito sério aqui, né, que quando venta muito, principalmente no Nordeste, que é o vento predominante aqui, acaba muito rápido, as ondas acabam muito rápido, ou seja, você tem um período muito curto para aproveitar. Então eu comecei a pesquisar o mapa do Espírito Santo, procurando um local em que pudesse, tivesse essa condição de vento, né, e que o vento se entrasse de uma posição mais de terral, que a gente pudesse passar o dia inteiro pegando onda, que era o meu objetivo. E aconteceu que eu, através do mapa, eu vi que na ponta, lá no extremo norte do Espírito Santo, lá bem quase na divisa, a gente tinha saído do Rio Doce e que existia uma ponta, né, em que o vento, o posicionamento do vento era terral, o nordeste, que aqui em Vitória, ele é meio de lado, ou quase maral, né, assim, 45 graus, então estraga as ondas. E aquilo ali foi uma coisa que eu fiquei pensando por um tempo e resolvi fazer uma trip para lá. Eu juntei os três amigos meus, pegamos dois carros e fomos ao rumo ao desconhecido. A gente foi na expectativa de que, na verdade, o vento era terral mesmo, porque não tinha como, qual a posição geográfica. Mas a gente não sabia o que ia encontrar, se ia encontrar um lugar que as ondas eram fechando na areia, ou não quebrava, era fundo, enfim, existia toda uma expectativa com relação a isso. E a gente foi, cara, fomos, gastamos na viagem mais ou menos umas 4 horas para chegar lá, porque a gente se perdeu na reserva de comboios, porque não tinha uma estrada, então nós fomos lá dentro da reserva, e perdemos nas trilhas lá, enfim. Demorou um pouco para a gente chegar e descobrir essa pérola capixaba, né, que eu acredito que é uma das melhores ondas do Brasil. E quando chegamos lá, nós ficamos extasiados, porque quando chegamos já era 11h30, a gente saiu cedo, mas perdemos muito tempo. E, porra, estava terral, cara, do jeito que a gente imaginou, e umas ondas tipo assim, o Porto Escondido do México, enfim, quebrando, porra, cada turma, para a esquerda, para a direita, a gente ficou, né? Aquilo foi o começo, né, de tudo que aconteceu, foi em 1977, um pouco surfista no Espírito Santo ainda, e a gente passou o dia todo pegando onda, foi demais. Aí a gente começou a ir toda hora, quase todo fim de semana a gente ia, e acampava, ficava lá. Aí já na segunda vez que a gente foi até a ponta, do extremo, né, da ponta de Regência, que é a parte mais extrema do Espírito Santo, mais para dentro do mar, né? E encontramos a boca do rio, e a boca do rio também estava de gala, perfeito, coisa assim de sonho mesmo. Fazer a cabeça hoje, hein? Aí dá pra ir pra casa e entubar, velho.
Hoje eu não preciso nem passar protetor, vai ficar tanto tempo dentro do tubo que não pega sol. Vai ficar tanto tempo na sombra, né? É, não precisa de protetor, hoje a gente brinca. Dia bom de regência, não precisa passar protetor. Se eu ficar tanto dentro do tubo, não precisa, meu. Não. Ih, regência, porrada, é tubo! Ih! We'll be right back.
E aí, galera, como é que foi o surf aí hoje aí? Show de grupo, né? É? Já tá bom? Todo mundo pegou muito. O Bolhão pegou a saideira ali agora. E aí, Bolhão? Com os tubos, né? Alta zona? Galera na vibe, né? Só os amigos. Alta zona, regência. Internacional. Lado de casa, quintal, né? Era passeando pelos tubos. Perfeito. Registro com alta zona é demais, né? De sonho, tudo né? De bom. Ô, glória. A gente tá aqui hoje com os amigos, passando por dentro desses tubos. Tudo perfeito, dia perfeito, amigo. Onda. Só gala. Sometimes I've been drinking. Já na segunda vez que a gente foi até a ponta, o extremo né, da ponta de Regência, que é a parte mais extrema do Espírito Santo, mais para dentro do mar, né, e encontramos a boca do rio, e a boca do rio também estava de galo, perfeito, coisa assim, de sonho mesmo. Coisa que a gente batia né, um no outro e assim, falava, cara, que é isso, cara, isso, nunca vi isso. E o que aconteceu foi que a partir dali começamos a passear ali com levar os surfistas, aproveitar muito a companhia. Infelizmente a estrada hoje é bem mais fácil para ir para lá, hoje você gasta uma hora e meia de carro e você está lá. Pô, naquela época era no mínimo 2 horas e meia, era uma aventura que bicho. Cara, a estrada não era asfaltada, não tinha ponte, a gente tinha que atravessar uma balsa, esperar a balsa coincidir, chegar no mesmo horário da balsa, então tinha que esperar a balsa voltar do Rio de Santa Cruz para o outro lado. Porra, bicho, era uma lenda mesmo. Tanto é que a gente fazia isso e normalmente a gente ia e não voltava no mesmo dia. A gente ia geralmente ficar 2, 3 dias, né, pra poder valer a pena pela viagem, né. Mas aí foi aos poucos que aquilo foi ficando conhecido. E hoje em dia né, nós temos Regência aí, pô, servindo de gala aí pra galera e, enfim, ajudando a melhorar o nível do surf capixaba. E o pessoal sabe que é. Pô, é só ir pra lá, é um lugar super consistente, é, dificilmente o mar fica flat, muito raro. E como nós temos uma predominância de vento norte praticamente o ano inteiro, principalmente na parte da manhã, né? Enfim, você, pô, você passar um tempo lá, você vai pegar o caos, você vai pirar o coração. É demais, né? São 2 picos alucinantes, um na praia. Dependendo da direção do coração, você tem ou tubos para a direita ou tubos para a esquerda. E na boca do rio é aquela onda que é tubo, é parede, é enfim, é uma pista. E ela anda aí no mínimo aí uns 200 metros da bancada, né? 200 metros para lá, dependendo do dia. Se você for um cara de sorte, pegar um dia lá,
você vai chorar, cara, que você vai andar muito, vai ficar tipo um Chicão, você vai pirar. É demais. E é a esquerda mais longa do Brasil, Boca do Rio? Pô, eu conheço, né, mais aqui do sul do Brasil, que eu conheço mais, porque o Nordeste eu não tenho muito conhecimento não, fui até a Bahia só, mas de todos os lugares que eu já fui no Brasil, puxa, a onda mais longa eu já peguei a Regência disparada. Porque tem outros lugares de ondas perfeitas também, como a Guarda, que é a nossa região também perfeita, que eu conheço. Enfim, outros que eu já ouvi falar, parece que em Santa Catarina também. No Rio de Janeiro tem a Barra de Guaratiba também, que é muito bom, eu já peguei muita onda lá, né? Mas nada se compara, cara, porque a foz do Rio Doce é só perto do São Francisco e do Rio Amazonas. Então o Rio Doce é o terceiro, se não me engano, o terceiro maior rio do Brasil. Então ele tem uma saída d'água muito, muito forte. Então ele arrasta muita areia para o fundo, fazendo com que a bancada seja muito extensa. Então, ou seja, se você chegar lá naquele dia em que você tem um banco de areia, que geralmente é sempre muito extenso, e pegar uma ondulação na direção certa, você vai ter um dia de Indonésia, você vai ter. Tem que ir, tem que ir lá. Tem que ter um braço bom para remar, porque se tiver uma corrente não é para amador, eu acho que ali não é um pico para iniciante. A gente às vezes é forte, dependendo do lugar, ela engana. Às vezes ela está perto da bancada ali, você entra ali e ela logo depois no lugar onde você espera a onda, ela está nula. E às vezes é o contrário, ela está nula onde está quebrando a onda e você andou 4, 5 metros para fora para esperar uma série maior que não quer tomar na cabeça e aí você é sugado pela corrente. E meu amigo, aí você pode preparar para rezar e nadar, que vai sair lá depois dos tonéis, lá ou lá no Tamar. Bom, depende, vai rezar muito. Falou, Renatão. Bom, eu espero que o pessoal continue aproveitando aí bastante, né? E hoje o capixaba tem que botar a mão pro céu aí, que, pô, Espírito Santo, cara, show de bola. Valeu, descobridor. Obrigado. O pessoal deposita uma moedinha na minha conta lá, por conta da minha aposentadoria. Vontade de surfar mais. Porra, sem palavras, né? Nem explicação. É. Sensacional. Só bom dia. Só bom. Porra, a primeira e a última onda foi demais. Perfeito. Porra, guardar um pouco de fôlego pra daqui a pouco, né? É. As caixas de som do lado de fora, no asfalto ou na favela, na rua ou na escola, a gente pega o Bob Marley, põe nos beats pra representar o reggae, o hip hop, qualquer quebrada, e a gente chega, a casa treme, tudo esquenta, a gente
bate rimas, mina geme. Agora aguenta Mr. M. Não adianta procurar nenhuma brecha, rapaça, porque o corpo tá fechado, abençoado por dia, iluminando meu caminho, parceiro, não tô sozinho. Se a vida é um mar de rosa, cuidado, pois tem espinho. Tamo aqui de passagem, não adianta querer vantagem. Talento e capacidade, combate a necessidade, a maldade e a inveja. Cuidado com os comédia, roubando suas ideias, armando uma estratégia pra botar você no chão. Pra mim não tem problema, debaixo dele que eu surgi, também conheço esse esquema. Toda quebrada que se identifica, vem. É samba, reggae, hip hop, não tem pra ninguém. Ideia positiva, a mente vai além do preconceito que a gente sofreu também. Toda quebrada que se identifica, vem. É samba, reggae, hip hop, não tem pra ninguém. Ideia positiva, a mente vai além do preconceito que a gente sofreu também. Sistema de som, aumento grave da cidade, com a positividade na mensagem, a simplicidade eu trago, a vontade de mudar esse quadro. Espírita causa estrago, cê imagina o cigarro. Em cada esquina um bar, uma igreja pra rezar, pouca escola, muita droga, um convite pra entrar no movimento desde cedo. Como é que vai sair? Muita dificuldade, eu ainda vejo por aqui. Sofrimento, esse negócio surgiu, se transformou, evoluiu pra conquistar o Brasil, porque mostrou quatro saídas, várias alternativas de mudança. Cinco elementos, estilo de vida pras crianças. Favela ou condomínio, entende esse raciocínio, tem que saber viver, o equilíbrio é o domínio. Não importa a cor da pele, a classe ou o tipo sanguíneo, chapa, essa mistura é o que balança a massa. Toda quebrada que se identifica, vem. É samba, reggae, hip hop, não tem pra ninguém. Ideia positiva, a mente vai além do preconceito que a gente sofreu também. Toda quebrada que se identifica, vem. É samba, reggae, hip hop, não tem pra ninguém. Ideia positiva, a mente vai além do preconceito que a gente sofreu também. Que se identifica, vem. É samba, reggae, hip hop, não tem pra ninguém. Ideia positiva, a mente vai além do preconceito que a gente sofreu também. Toda quebrada que se identifica, vem. É samba, reggae, hip hop, não tem pra ninguém. Ideia positiva, a mente vai além do preconceito que a gente sofreu. Pra caramba, tem que melhor na onda, mas acabou de fazer ficou um pouco cheio, mas eu fazer boa nota. Nada, boa, galera. Nacional, foi nacional essa onda. Melhor que no Peru.
falei, insane assim. Se amei, se leve, passou bem aqui. Se matar, adeus, se culpar, o seu. Cuidado aí, fala com o pé. Na rua, animal, racional, sacode no trem, garante o pão do dia a dia com sua mais-valia, malaco trem. E o Lezinho? Porra, o Lezinho, hoje tá clássico, hein, cara? É, faz tempo que não quer você. Fala longe da rodada ali, ó. Começa 50, os 3 dias dele que tá dando aí, cara. É. Olha direitinho, Cacá. Caralho, tá bom, hein? Você pegou uma cena maneira da galera, né? É, pode crer. O cara falou que tava em regência, onde o Melão tá internacional. É mesmo, regência? Michel tá lá, Dedê, Marcinho, lá no Robinho, naquele campo lá. Ah, pode crer. Robinho agora tá com o campo animal, você viu? Sim, pode crer. Show, irmão, açaí na tigela daquele jeito, né? Do jeito que a galera do surf gosta. Só ramo natural, alto sul. Galera pra regência agora, um cara de Robin. Pode crer, pode crer. Um abraço aí. Até mais, Dé. Cai dia de baixo, botar a barraquinha, fica bem ali. Errei.
levando a vida na moral, com pensamento longe. Quem acha que isso é loucura é porque finge ou se esconde, atrás daquilo que disseram pra você, certo ou errado, alienado, quem é quem, acho que dá pra ver. Não quero nem saber o que acha de mim, ideia vai além, logo eu que sou assim. Não acredito em tudo aquilo que você vê e ouve, não tem identidade, é tudo igual, pra mim parece até que é clone. Se faz de amigo, pela saco, depois sempre vacila. Não vivo no mundo da lua, mas sei qual é a sua. De um outro lado eu levo a vida e vivo como eu sei. Pra navegar nessa maré tem que saber a lei. Só quero continuar, é o que eu preciso. Preciso me levantar. O que eles querem na verdade é te jogar no chão. Só quero continuar, é o que eu preciso. Preciso me levantar e começar de novo. Só quero continuar, é o que eu preciso. Preciso me levantar. Só quero continuar, é o que eu preciso. Preciso me levantar e começar de novo. Se tiver que te provar, eu te provo e sem problema. Tatu, dreadlock, pieces, eu tô em cenas. Aparências enganam e é bom não prejulgar. Não pagar mico à toa, antes de se informar. Sou um produto da minha geração. Perdida, falida, o que for, eu tiro a conclusão. E falar dos outros sem olhar pra si é muito fácil. O que mais tem nesse mundo? Gente pra te pôr pra baixo. Levanta a cabeça, relaxa e segue em frente. Essas palavras me acompanham, subconsciente. Será que a personalidade é algo em extinção? Sou mais um clone, no horário nobre da televisão, então. Só quero continuar, é o que eu preciso. Preciso me levantar. O que eles querem na verdade é te jogar no chão. Só quero continuar, é o que eu preciso. Preciso me levantar e começar de novo. Só quero continuar, é o que eu preciso. Preciso me levantar. Só quero continuar, é o que eu preciso. Preciso me levantar e começar de novo.
quanto? Pô, demais, Vanessa. Te falar a verdade, eu nunca vi desse jeito, nunca peguei, cara. O Rodriguinho me falou ali que já pegou uma vez, mas igual essa aí é a primeira vez que eu pego, cara. Tá demais. Tá vindo lá atrás. Lá atrás, lá na Pedra da Índia mesmo, cara. Tá vendo? Altas ondas, a galera tá quebrando, pô, Davi, Magrão, Rodriguinho, vão pegar altas ondas aí, meu. Vai ser show de surf domingo todo, dia dos pais, presente dos pais. Show! Tô fumando um cigarrinho na casa da minha avó. Eu sempre tive fama de mau elemento, mas eu sou enfrentonento, carregando tijolo, construindo meu barraco. Minha cultura é a do meio da rua, até roubei uma cuia do ceguinho da igreja, que não é cego e correu atrás de mim até o padre Serafim. Se espantou com a confusão, se confundiu, bebeu pinga pelo vinho. Menino mulatinho, hoje eu pedi a Deus pra que sua vida melhore. Até cabra virou bode, o seu pai virou ateu. E o povo já não acredita mais em política, nem bala perdida de coluna de jornal. Todo mundo à espera de um Jesus Salvador pra acabar com o calor dessa vida infernal. Ei, papai, não arruma mais as tarifas. Eu sempre tive fama de mau elemento, mas a sua é fedorento, cara. Belidão, Belidão, 2 metros ali a série. Tem uma zona aí? Tem uma boa. Alta zona? Boa zona. Alguém pegou um tubo alucinante ali agora. Deus quiser, vamos pegar uma boa. Tem muita gente, né? É. E a zona da Belina? Fala aí um pouquinho aí. A zona da Belina é muito boa. Acho que nível internacional, o jeito que tá bom aqui. E é o nosso pico aqui, a nossa casa, né? É. E as condições, como é que quebra? Condição de sul, ondulação grande. Pode vir uma ondulação que vier que a onda aqui fica boa. Depende do fundo, tá bom. É isso aí. Vou pegar as boas lá, se Deus quiser. Vamos lá. Valeu, Dani. I believe it.
words of how to meet so beyond the green before trying your battles. Meet you on into death, kill the barriers. You blow, drop you on, try to be sure. You blow, drop you on, try to be sure. Animal, aquele ficou lá em cima. Eu perguntei quem é o cara, o topo voltou, voltar, cara. Não acredito. Ah, onde? O leste da prancha, o leste que não. Eu peguei foto, eu peguei lá. E aquele tubão? A prancha foi com as pedras. O tubão de ver que sai. Nós estamos botando um bandeira. Você viu o tripa também, o velho? Hein? Quando perdeu o movimento, né, cara? É, quer dizer? O Ronaldo nas zonas. Aceitar o dia. Caramba. Não vai pra casa agora, não. Jerry Lewis aqui salvando, aqui, neném aqui. Porra, isso aqui é pra nós mesmo. Agora já tem identificação. Agora vamos voltar pra aquela gente. Repetição. Mais cabelo, olha lá. Agora é o capixaba. Ah! E aí, como é que tá fazendo hoje? Rapaz, período aí com essa ondulação do sueste para os corais da Barra é uma coisa, condição ideal. A gente estava esperando isso aí já uns 4 dias, confirmou e está superando a expectativa. É. Altas ondas. A previsão de onda até quando? Nós vamos ter mais um swell entrando domingo, segunda-feira, mais um swell mais sudoeste, né? Mas de hoje até sábado tem altas ondas. E aí, Dani? E aí, altas ondas hoje? Hoje Belina mostrou sua cara, né? É. Demais. Pegou as ondas hoje. Que tamanho que tava? Presente de aniversário irado. É, presentão, né? Alta zona mesmo. Já tinha pego aqui assim, desse tamanho assim? Já peguei até já. Um pouco maior, mas hoje tá alinhado, né, cara? Tá certo, onda na bancada. O El entrou de verdade. Show de bola. Marradão.
Parabéns, então. Valeu, meu camarada. Ei, Tiba. Ah. E o Tubo, como é que foi? Conta aí. Rapaz, o outro, o mar tava difícil, dele, pra caramba, cara. Pouca gente pegou da boa. Quer dizer, o mar tava bom, mas tava difícil, cara. E foi um momento, assim, de sorte, cara. Cheguei no inside aqui, vi que é onda abril, que é difícil também a onda abrir aqui no inside, né? A onda abriu, cara, eu ainda avisei pra galera assim, brinquei, botei pra dentro, foi um momento maravilhoso, cara, inesquecível aí. Pô, um tubo na Belina, que é o mar que eu mais gosto de surfar, né, cara? Pra mim, como surfista, foi um momento indescritível. Um momento alucinante. Acho que foi minha filha, cara, quando eu saí de casa, ela subiu na minha prancha e me deu uma sorte. E agora? Agora vamos cair aí de novo aí, segundo dia, mas já diminuiu, né, cara? A galera já fez a cabeça ontem nas grandes. Normal, né? Vamos de 6 e 8 mesmo, que é o que eu trouxe. Isso aí. Tamo aí. E obrigado por ter registrado o momento aí, você e Feltman. Fiquei amarradão de, quem sabe, poder ver aí no filme de vocês aí. Boa, vai entrar no território capixaba. Território capixaba, vou poder curtir um momento meu, pelo menos um momento bonito. Vou levar que eu não sou panela. Falou, Tripa. Valeu, abraço.